pá. Pá. Para, pá, pá. Para, pá, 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 pá. No, God! No, God, please, no! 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 Agora sim. Quem vai fazer a intro aí? Tá gravando já? Já. Não, meu cara, que isso? What the fuck, velho? Olha aí! Como assim, cara? Quem é esse maluco, velho? Quem é essa mulher, velho? Sei lá. Só sei que morreu. Caralho! Fala galera da Queijo Cup, tudo beleza? Estamos aí novamente no GTA Online e saca só o nosso estilo agora aí, né, meu? Power Ranger agora. Tem Power Ranger, tem o verde ou o branco. Que isso? Que é esse cara aí, mano? Quem é que tá dando tiro aí, velho? Sei lá, cadê esse cara aqui? Caralho, sério, esse jogo é nosso. Deixa eu entrar no carro aqui, porque agora eu tô com 40% de blindagem. Aí, mano, não, o cara não voltou. Corre, corre, meu, corre! Sou o buyer. Hoje a gente comprou os terninhos, pá, não dá pra ir pros terninhos. Não deu pra usar. Mancada. O maluco é o Rufus, o lenhador, né? O cara que tá com a gente aí. Só barba. Ah, minha área, vou de motoca. Eu não sei pra onde é que a gente ia, então eu vou no meu carro. Tá, eu vou de motoca. Puta, olha o carro que eu peguei, uma. Cara. Pronto. O quê? Uma. Mas é pro mesmo lugar que a gente tem aqui? É. Então, peraí. Olha o carro que eu peguei, cara. Cadê? Vai, Sérgio, partiu. Meu Deus. É com Jeep, velho. Ai, ai, ai. Vamos lá, Sérgio. Eu confio em você. Não derruba o cara, por favor. Ei, meu Deus. Tio Wheeler. Oh, meu Deus. Eu vou... Mano, achievement. Achievement unlocked. Duas rodas e um veículo. Quatro. Sensacional isso. Entra no estacionamento. O Joke até estacionou o carro. O Sepsi também. Assuma a posição. Falta o cara só. Cadê ele? Tá vindo. O Sepsi já tá armado já. Que se foda. Eita, passou reto. Como você faz isso? Fica apertando caps lock. Fica apertando freneticamente o caps lock, daí tu... A gente tem que entrar em posição agora. Então, mas espere a sua equipe entrar em posição, ele tem que subir lá. Corre, cara. Vai, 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 meu cara. E você vai pra onde, Joke? Eu tenho que ficar aqui, ó. Sérgio, para com isso, velho. Eu só vou dar uma dica pra vocês, ó. Só vou dar uma dica, ó. Pra aquele cara lá, se ele ficar lá, ele vai morrer. Eu já fiquei lá. Tá, então. Ele é BR ou não? I don't know if you're Brazilian or whatever. Just don't stand there, because you're probably gonna die. And it's better to go up. É, depois que iniciar. Depois que ele iniciar, ele tem que ficar ali. Depois que iniciar, ele tem que subir. Ele não pode ir agora porque ele tem que ficar na área lá. Oh, okay. You gotta wait. And then when it starts, you better go up, because if you stay there, you're gonna die. Got it? Yeah, onde que eu fico? At least type something. Just... Okay? That's enough. Okay. Eu não sei, você vai ficar aqui comigo. Ele tá... É, vocês dois ficam aí porque vocês vão negociar com a mulher. A mulher vai chegar aí. Posso entrar no carro? Vai vir SWAT, vai vir o caralho aí, velho. Ah, a gente agora tem um Kuruma aqui, então, ó. Ele, né? É, já vai entrar nele assim que terminar o negócio aqui. É, lógico. Positivo. Então... Estou... Eu... Não sei de nada. Não sei de nada, de banco? Que banco? Que banco? Pelo menos tá muito estiloso. Eu tô sem óculos. Esse cabelinho aí de
Gustavo Lima aí não tem condição, mano. Ih, cara, fodeu. Ah, lá, toma, né? Foi o primeiro já. Agora o cara sobe? Agora tem que mandar o cara subir? Yes. Agora ele tem que subir. Now we go up, bro. As soon as it finishes, go up. Ai, cadê o meu carro? Cadê o Kuruma? Fodeu, Seps, vai ter que ser sem Kuruma. Boa. Tem aqui pela direita, Seps. Ai, morri. Morri. Alta também, mano. A gente depois... só joga com as minas. As minas russas, tipo. É, 30 que você tem salto, né, velho? Ah. Por isso que eu tô falando, isso aí tá mais pra. Entra aí, russa. Aí, bora. Pra trás, Seth. Ah, tá aí, ó. Vou fazer o retorno. Mas vamos assistir o Seth de dentro. A última vez que eu assisti o Seth dirigindo dentro do carro, a gente parou dentro de um posto de gasolina. Nossa. Eita puta do... Nossa. Eita! Viva! Ei! O cara até se assustou. Direita, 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 direita. Nossa, morreu. Pode chamar. Aqui. Parou. Estilo, estilo, estilo. Você vigia a sua agora, Joke? Não. Oi? Ela vigia a sua. Eu continuo aqui. Então, tem que alguém, pelo amor de Deus, ficar de olho nos caras que vão entrar por aqui. Vocês por trás, velho. Vocês têm que vir pra cá, velho. Vocês têm que vir pra cá onde eu tô, mano. Subir? É. Mano, vai ser hardcore isso. Conseguir subir. A outra vez que eu joguei, os caras vinham pra cá. E mesmo então, assim, ainda morri. Então, o problema é até eu correr de conseguir chegar onde aí, velho. Onde é que véio, vai, Sérgio? Ele tá procurando carro. Não adianta. Os carros somem. É, vem pra cá, Sérgio. Eita, minha nossa senhora. Puta que eu pariu, velho. Não fui eu. Não, foi o sinalizador que foi tiraram. Foi alguém chamado Joker que me levou o sinalizador no carro. Não joguei, cara. Eu tava parado. Não, porque você ficou tirando o sinalizador. E daí? Um deles pegou no carro e ficou queimando embaixo. Explodiu o carro. Sério, velho? É. Nossa, que viagem, cara. A gente tem que volta sair pra frente do prédio. Novo, puta merda. E aí a russa também. Ela tá. Ela, daqui a pouco ela vai falar Hulk, assim. Mano. Agora vão tudo no meu carro. E... ó, te liga aí, te liga aí. Ela roubou minha moto. Não roubou não, porque você não consegue. Não, eu vou aqui. Nossa, ela já parou um cara aqui na bala. Aff, ela matou uma. Cadê o do Seps? Aqui do lado. Ah. Vamos no carro. Get in the car. Come here, come here, come here. Just get in the car. Esse carro tá aberto, Joke? Tá. Esse tá. Eu e o Seps não batemos, isso foi... Opa, oi, oi, bati, toma. Bateu meu carro? Nossa, o Seps derrubou um poste. Pô, essa moto aqui é boa, hein? É da hora mesmo. Oh, nossa, two-wheeler, achievement. Opa. Au! Você precisa do seu carro inteiro? E ele continua com a granada na mão ali. Agora ele tá com C4. Mano, fica segurando, tira da mão, tira da mão, senão a mina vai chegar aqui e o pau vai comer. Tira, tira isso da mão, tira da mão. Fica tira, ó, tira. Chegaram os caras aí, ó. Aí, vamos trocar uma ideia aí. Isto aqui é um novo formato de peão. Eu posso jogar peão. Peão granada, ou não. Você põe pra rodar e explode. Joga ele no chão, assim ele gira tão rápido que explode. Sim, foi eu. Qual o problema? Nossa, olha o Seps, cara. Foi possuído pelo demônio. Oh.
got the go-ahead? Não, demônio é olho vermelho. É olho branco. Bora. Vou pegar a maleta, o pau vai comer. Eu, mano, eu vou tentar ir pra aí correndo. Tem que cobrir as nossas costas ali, velho. Cuida aí do lado. Pra onde eu tô, hein, meu? Tá. Sep, você já vai, corre pra lá primeiro que eu vou tentar. Onde que eu tô? Um... Tá. Onde que o jogo tá pra minha esquerda. Corre. Ai, caralho. Tô tomando muito tiro aqui, velho. Os caras estão entrando ali, Joe. Eu não vou conseguir subir, mas eu vou tentar. Sobe, por favor, sobe, por favor, sobe, por favor, sobe. Morri. Puta merda, morri. Bora, Sérgio. Ei, caraca, eu não consigo pegar a mala. Aí. Aí, o cara entrou aqui. Tu já morreu alguém ou não? Não, mas eu tô zoado já. Entrei. Pera aí que eu vou explodir um carro aqui. Vamos ver se dá. Ah, fuck. Fui eu. Tá. A gente tá sendo cercado. Ó, pra minha direita tem. Lá na frente. Ó, pra minha direita tem um monte. Pra minha esquerda, quer dizer. Cephs, aqui, ó. Vai entrar uma parte de cara aqui, Cephs. Tem como abaixar, não, né? Não morre, mano. Morreu. Tem mais lá atrás. Perto da Kate Swag. Please don't die, please don't die. Tem que pegar a mala. Sérgio, tá, pega mais a mala. Gente, tá vendo mais gente. Pega a mala, Sérgio. Liga aí. Ixi. Volta pra garagem. Não, garagem. Não, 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 não. Pegou? Peguei. Entrou. Peraí. Cover, que eu vou pegar a bazuca. Get inside. Errei. Como é possível? É porque eu não esperei ela terminar de... Falta um cara. Morreu. Bora. Cadê o Kuruma? Tem um carro grande aqui, ó. Cheguei. Tô aí. Cadê o Cephs? É por cima, Cephs. É por aí. Na hora que você avisou, aí... Eu já tava quase muito tarde. Não, mas eu consegui bater pra fazer outro. Ai. Passa reto, vai embora. Vai. Mano, eu tô com pouca vida. Tá foda. Ai, meu Deus. Ai, que minha vida tá muito curta, meu Deus. Oi. Aqui. Entra. Entrei já. Como assim vocês roubaram o carro da polícia? É isso mesmo? Cheguei. Cheguei já. Cometi um pequeno deslize ali, que o carro virou, mas... Entrar com os jogadores próximos, é isso mesmo? Missão de planejamento... Finalmente! Cruída. Ah, peguei bronze, que mentira, mano. Olha que eu peguei bronze, brother. E pronto, olha só.
It's a lie. That's a lie. E aí? Não subi de nível. E depois de 497 vezes? Depois de muito dinheiro perdido, agora sim. Cadê o Hulk? Cadê o incrível Hulk? Ela saiu? Saiu. Ok. Então ficamos por aí? Ficamos por aqui, né? Já é meia-noite 10. É. Então, beleza. Então tudo tá. Bem. Tá bom. Então... Falou então, galera. Muito obrigado. Falou, por todo mundo que assistiu aí. Até a próxima. Curtam o vídeo, favoritem. Se querem ver mais vídeos, se inscrevam no canal. E falou. Forte abraço. Ah, será que ela vai soltar? Opa, passei. Olha, eu tô com vida. Opa. Oh. Nope. Algum me diz que é boss, velho. Agora sim. Era tudo que eu precisava. Agora tu vai se lascar. E é forte, hein?